Everybody's talking about the breakdown. Come on. Bombando, já são quase 200 pessoas. Então, vamos entrar no Rage Call, que é no Rage Call que eu vou soltar o primeiro IP aqui do Crossfire pra gente jogar junto. Ó, o Ipelon tá falando pra fazer M41 Red Dragon. Gordox, faz quadradinho de 8. Vou fazer quadradinho de 8. Vê se pega aí o quadradinho de 8. Vou fazer, ó, se liga. Everybody's talking about the breakdown. Come on.